Olá, graça e paz. Este é o canal Segunda Opinião Ricardo Costa. Eu falo com vocês daqui dos Estados Unidos e eu espero que todos vocês estejam bem. Você já viu falar na Blaze? Você já viu falar nesse assunto aí desse site de apostas da Blaze? Está mal polêmica aí, as pessoas estão tomando prejuízo, ah, estão fazendo as suas apostas. Aqueles que conseguem ganhar alguma coisa, na verdade eles não conseguem retirar o prêmio. Tá um escândalo aí, eu acredito que você já viu falar desse caso na internet. Só que eu acredito que você também já viu falar da fogueira santa, você já viu falar da aposta da fé, a loteria da fé de Edir Macedo. Com certeza você também já viu falar. É sobre estes assuntos que eu vou tratar nesse vídeo e eu quero que você escute e pensa comigo aí o que eu tenho a tratar nesse vídeo. Você que não é inscrito nesse canal, eu te peço, se inscreva, ative as suas notificações, dá uma badalada gostosa no sino, fique à vontade para comentar e compartilhar, tá bom? No vídeo de hoje, então, vamos tratar aí do assunto Blaze. Depois você vai perguntar, Ricardo, mas o que, que tem a ver com o Edir Macedo? O que, que tem a ver com a Universal? O que, que tem a ver a Loteria da Fé? Calma aí, que a gente vai chegar lá daqui a pouco. Então, vários youtubers e várias outras celebridades, inclusive Neymar, eh, podcasts famosíssimos, canais no YouTube, no Instagram, famosíssimos, com muitos inscritos e seguidores, tem nos últimos meses aí, nos últimos anos praticamente, fazendo comercial da Blaze, fazendo a propaganda de site de apostas, inclusive até o youtuber, o Felipe Neto, fazia propaganda da Blaze e tudo, e várias pessoas elas estavam sendo influenciada por esses criadores de conteúdo, esses influencers, e as pessoas estavam acreditando que conseguiria ganhar alguma coisa fazendo as apostas da Blaze. E vários youtubers famosíssimos, pessoas que ganham muito dinheiro na internet, se coloca na posição de covardes, de pilantras, a oferecer um produto que eles, na verdade, sabe que ninguém ia ganhar nada com aquilo, era somente apostas. E essas apostas é algo perigoso, porque tem a questão do vício, a pessoa se viciar em apostas. E muitas outras pessoas estavam confundindo apostas com investimentos. E para piorar essa situação toda, a empresa, o local de funcionamento, o local jurídico dessa empresa era fora do país, era fora do Brasil. O que aconteceu então? Aquela pessoa que foi lesada, ela não tem por onde ela ir buscar os seus direitos. Ela o escritório de advocacia não vai querer ir brigar na justiça de outro país que eles não têm jurisdição, que eles não são talvez ali nem cadastrado na justiça de um outro país para ele estar ali pleiteando os direitos dele. No máximo que as pessoas estão fazendo é reclamar no Procon e no Reclame Aqui e bye bye dinheiro. Então, é algo que está aí na internet, estão falando disso tudo. Agora, Ricardo, o que, que tem a ver aí a loteria da fé? Edir Macedo, Bispo Edir Macedo, tão aí líder, o multibilionário Edir Macedo, o fundador e líder da instituição Igreja Universal do Reino de Deus, e ele já disse várias vezes que as pessoas têm que vir para a loteria do altar, a loteria da fé. Macedo fez essas declarações em mais de uma circunstância, mais de uma vez, ele falando para as pessoas apostarem na loteria do
altar da fogueira santa. A questão é, da mesma forma que as pessoas estavam sendo enganadas, lubridiadas, estava caindo num golpe com a Blaze, porque tem várias pessoas que até ganharam a aposta, mas elas estão tendo ali dificuldade para ir buscar o o din-din, o faz-me rir, entendeu? E a mesma coisa as promessas que o Edir Macedo faz. O Edir Macedo, ele faz aquela promessa, aquela propaganda enganosa que a pessoa que investe no altar, a pessoa que planta, vai com toda a força, que dá o teu tudo, que tira o chão dos pés, que dá a última gota, aquela pessoa que abre mão da sua vida para servir o altar, ela vai ter muito, muito de volta. Ela vai se tornar rico, milionário, próspero, vai ser curado, vai conseguir emprego, vai conseguir o apartamento dos sonhos, a casa própria e tudo. E todas aquelas promessas que vocês sabem que esses falsos profetas dizem. E da mesma forma que a Blaze, ela usava os criadores de conteúdo, os influencers, como garotos propaganda, faz ó, o só para vocês terem ideia, o youtuber ia lá, ele recebia uma senha e um link da Blaze. Lógico que ali estava fácil para ele ganhar. Daí ele colocava lá: "Vou colocar aqui R$ 100". Ele apostava R$ 100 e recebia 500, 700. No videozinho que o youtuber influencer gravava, lógico que estava tudo já cadastrado. O algoritmo já estava preparado para fazer aquele influencer ganhar. O influencer sabia que aquilo dali é uma farsa, é uma mentira. Porém, os ganhos mensais por cada inclusão da propaganda da Blaze no vídeo do youtuber em questão, valia uma fortuna de dinheiro para ele. Por quê? Imagine youtuber com 10 milhões de inscritos, 5 milhões, 3 milhões, 2 milhões, 1 milhão de inscritos. Inclusive, youtubers assim que eu tinha até uma certa admiração pelo conteúdo dele, que a partir do momento que eu vi a cretinice, a cara de pau que eles estavam fazendo propaganda para um site de apostas. Imagine Felipe Neto, que a maior parte do seu público é infanto-juvenil, é infantil, é juvenil, é de jovens. É um cara desse fazendo propaganda de site de jogos. A influência que isso tem. E da mesma forma, a Universal pega lá obreiros, pega membros, pega uma ou outra pessoa que tem uma condição melhor, que trabalha, que tem um carro, que tem uma casa, tudo, pega aquela pessoa como garoto propaganda, e a pessoa vai lá dar o testemunho: "Ó, eu era assim, eu era assado, eu dei isso, eu dei aquilo, eu dei o meu carro na fogueira santa, ah, eu peguei o dinheiro da poupança, dei, e hoje eu tenho isso, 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 isso". Ora, pelo amor de Deus, imagina num universo de centenas de milhares de pessoas. Imagine aí uma uma denominação da Universal, que tenha lá 1.000 pessoas que frequentam aquele lugar. Não é possível que não vai ter lá 2 ou 3 pessoas que acertaram na vida, que ganham dinheiro, que investiram, que estudaram, que hoje está numa condição financeira, está num outro nível, num outro patamar. Isso é lógico que vai acontecer. Imagina numa cidade grande, que tem aí mais de 1 milhão de habitantes, que tem vários templos da Universal, é muito difícil alguém um se destacar, alguém um sobressair nos seus negócios. Eles usam essas pessoas como garotos propaganda, sabendo que estão mentindo, que as pessoas que estão investindo aí na loteria da fé do Edir Macedo, sabe que essa pessoa não vai ganhar nada. A pessoa não ganhou, porque a Universal está aí há 40 anos ou mais
fazendo a tal da fogueira santa, as pessoas estão participando e nunca fica rico. Acontece que as pessoas se iludem com esta questão da fé. "Ah não, que Deus está pedindo", Deus não pediu nada. Vocês que dizem isso, vocês são uns mentirosos, vocês são uns canalhas, uns cretino, uns crápulas. Vocês são bandidos, estelionatários da fé. Vocês dizem que Deus falou, que Deus mandou e que Deus pediu, e Deus não pediu nada. Vocês têm que deixar Deus fora dessas trambicagens de vocês. E as pessoas seguem aí acreditando nesses falsos profetas, nesses líderes que estão bilionários. Inclusive, Edir Macedo, ele tem um banco que dá lucro de bilhões, tem a Record que dá lucro de bilhões, tem o Hospital Moriá que dá lucro de bilhões, tem a Universal, a própria instituição Igreja Universal, que gera bilhões ao ano de lucro para Edir Macedo. E tudo isso faz parte de um sistema. E as pessoas, elas acreditam, caem nisso. E não é normal. Hoje eu estava conversando com uma pessoa que há anos da vida dela, ela deu oferta, dízimo, sacrifício, fez voto na fogueira santa, deu dinheiro, fez campanha, ajudou. Hoje a pessoa quer fazer um tratamento dentário e não tem dinheiro para tratar os seus dentes. Mas se ela para pensar, calcula quanto deu na fogueira santa, nas campanhas, essa pessoa hoje tinha condições de colocar dente na boca, uma boca nova, fazer tudo novo, recauchutagem, fazer tudo. Tratamento dentário, tratamento médico, porque ela investiu centenas e milhares de reais na instituição, no altar, na loteria do Edir Macedo. Isso que eu estou dizendo é da própria boca do Edir Macedo. Se você fazer uma pesquisa bem apurada na internet, você vai achar vídeo do Edir Macedo falando da loteria do altar. Lógico, loteria ele já quis dizer porque nem todos vão ganhar. Quem ganha? Na verdade, ninguém ganha, só o Edir Macedo que ganha. No altar, Deus, sacrifício, não tem nada a ver com loteria. É uma cretinice da parte do bispo Edir Macedo que leva, que mente, que engana, que usa das escrituras e do evangelho para tirar dinheiro das pessoas e usar um termo desse, loteria. E agora a questão chave é, tá tendo um movimento nas redes sociais, está tendo um movimento, inclusive com alguns políticos, Ministério Público, Procon, os órgãos de defesa do consumidor, tá fazendo uma mobilização contra a Blaze, que oferece ganhos para as pessoas, mentirosos, falsos, manipulados. E está tendo toda uma questão aí. Então o Ministério Público já está de olho. Agora, eu faço uma pergunta. O que vai precisar mais acontecer para o Ministério Público, para a Justiça, para a Polícia Federal e outros, inclusive aí os ministros do STF, quando eles vão fazer alguma coisa contra esses pastores, esses líderes evangélicos religiosos que estão aí extorquindo as pessoas, manipulando, estão cometendo estelionato em nome da fé, tudo em nome da fé. Hoje em dia se tratou a fé, não pode falar. Ele é um homem de Deus, ele prega Deus, ele fala isso, ele faz aquilo. Não, cada um tem a sua fé. A fé tem que se respeitar. Sim, eu concordo. A fé tem que ser respeitada, o direito ao culto e à religião tem que ser respeitada até o ponto que essa religião não está causando mal para a pessoa, não está causando, no caso, igual eu vejo da Universal, eu vejo que a Universal comete vários crimes sim, inclusive contra
a questão financeira, patrimônio financeiro das pessoas são arrebatados com a promessa de que Deus vai dar em dobro, e nós nunca vemos isso acontecer. Fala que as pessoas vão ficar riquíssimas, milionárias, e isso não acontece. Cada ano que passa, a gente vê o líder cada vez comprando mais imóveis, mansões, empresas, investimento na bolsa de valores, comprando companhias, empresas e cada vez mais os os seus ganhos crescerem à custa dos fiéis leigos. Então eu quero a atenção do Ministério Público, Polícia Federal, Justiça, STF e quem mais quiser entrar nessa. Até quando vai essa baixaria que está tendo? Até quando os políticos vai permitir que os líderes, eles esses líderes religiosos, eles vão continuar atentando contra a vida, a ordem financeira das pessoas? Eu peço que você que assistiu esse vídeo até aqui, e você que não é inscrito nesse canal, se inscreva, ativa as tuas notificações, badalada no sininho, comenta e fica à vontade para você também compartilhar. Fique com Deus, até a próxima, fui.